Vice-Primeiro-Ministro Francisco Kalbuadi e Hasoru malu, Ministra Komersiu Norte Teritoriu Austrália, hodi koalia Kona-Ba Kooperasaun. E Hasoru malu ne Vice-Primeiro-Ministro, Ministro Coordenador Assuntos Econômicos, no Ministro Turismo, no Ambiente, ne be acompanha Rusi Vice-Ministra Saúde, no Secretário de Estado Formação Profissional no Emprego, foca a atividade hirak ne be antes ne na San Rua estabelece ona mai be parado. Hafoi Hasoru malu Vice-Primeiro-Ministro, Ministro Coordenador Assuntos Econômicos, no Ministro Turismo, no Ambiente, ateten, Timor-Leste ou Austrália, precisa e a relação ne be diak, o de bele continua a atividade ne be qualia ona. Especialmente atividades ne vem mais ulu haritiana, hahutiana, e agora o ministro mai a torre afirma tan katak di li ho Darwin di ulu Timor-Leste Austrália tem que a relação da ne vem mais dia liutan e fortifica liutan e a futuro mai. Ministra Comércio Negócio no relação asiático governo território norte Austrália contente tambahari relação dia com Timor-Leste no governo Austrália liu Norte Teritoriu Austrália se ajuda Timor-Leste e a área. The Northern Territory Government is so excited to be building our relationships with Timor-Leste, and we are looking very much forward to the opportunities that we will have over the coming years to help both Timor-Leste and Northern Territory's economy around education, around business, around tourism. We're very excited at the work that we will be able to do together. Assunto ne be vice-primeiro-ministro, ministro coordenador assuntos econômicos, no ministro turismo, no ambiente, o ministro comércio e negócio no relação asiático colia e Hasoru malu nemak educação, população no migração, desenvolvimento, força trabalho, fábrica avançado no ira área saúde. Dilma Sujeti, GMN.